Olá, pessoas abençoadas por Deus. Muito bom tê-los aqui conosco de novo, mais um dia clamando e orando, agradecendo a Deus Pai Todo-Poderoso. Que as bênçãos de Deus estejam presentes em suas vidas. Então hoje eu convido vocês a orar comigo o Salmo 129, o poderoso Salmo para afastar as opressões sofridas pelo maligno. Esse Salmo nos ajuda a alcançar muitas bênçãos em nossas vidas. Quem quer bênção aí? Eu quero, eu recebo a minha. Esse Salmo também é muito poderoso para afastar e se livrar de perseguições malignas, ruins que estejam rondando a nossa vida. Este Salmo também nos ajuda a passar fortes por algum sofrimento que estejamos passando no momento. Esse Salmo afasta os traidores e nos ajuda a alcançar a harmonia para vivermos em paz. Então vamos fazer com que essa harmonia, essa paz de Deus Pai Todo-Poderoso chegue a muitas e muitas outras pessoas? É bem fácil, pessoal. É só vocês clicarem aí no botãozinho do YouTube de se inscrever em nosso canal, de curtir, de compartilhar. Assim o YouTube ele vai entender que as nossas orações, os nossos versículos bíblicos diários são muito importantes e que ajudam muitas pessoas. Então o YouTube ele vai recomendar, vai indicar, vai compartilhar os nossos vídeos, as nossas orações com mais e mais pessoas. Viu como é fácil ajudar o próximo? É só um clicarzinho de botãozinho aí do YouTube, você vai estar fazendo uma boa ação, ajudando o próximo a receber as palavras e os ensinamentos de nosso Pai Celestial. E também eu convido vocês a deixarem nos comentários de todos os nossos vídeos os seus pedidos de orações, pois todos os dias nós oramos por vocês e por suas famílias, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso os seus pedidos de orações, pedindo a intercessão de nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. E eu tenho muita fé, pessoal, e acredito muito em Deus. E eu sei que Ele vai derramar bênçãos e milagres em nossas vidas. Façam essas orações com muita fé, que eu tenho certeza que vocês serão recompensados. E faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar muito mais a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história.
Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra.
Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca,
antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor.
Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente,
Mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles.
e que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes.
E os que passam, não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como os seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam, não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como os seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam, não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como os seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam, não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note
como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas,
igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que
que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Salmo 129. Ó povo de Israel, note como seus inimigos têm lhes perseguido desde o começo da história. Desde o começo os nossos inimigos, eles têm nos perseguido, e ferozmente, mas eles nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas em nossas costas, igual o arado faz na terra. Porém, o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é justo, nos livrou do domínio deles. E que sejam derrotados e fujam todos aqueles que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e seca, antes mesmo de ser arrancada. Erva aquela que ninguém colhe e nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles: que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor.